É quem recebe a gente com café, almoço, jantar e sobremesa. Tudo de uma vez. É a mãe das mães. É quem chora quando olha pra gente e vê o tanto que a gente cresceu. É aquela pessoa querida que confunde o nome dos netos, mas nunca esquece de ligar no dia do aniversário. É um ser feito de carinho. Maria, Maria é um dom, uma certa magia, uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria é o som, é a cor, é o som. Essa é minha avó, a Anita. Ela nasceu lá em Guaranésia, Minas Gerais. Ainda que tenha 92 anos, são poucas as coisas que a velhice a impediu de continuar fazendo. Com certeza, a vitalidade e a energia que ela carrega consigo desde jovem para trabalhar e cuidar dos seus 5 filhos se manteve. Se ela pudesse, faria tudo de novo, quantas vezes fosse preciso. Minha avó sempre será um símbolo de força para mim. Essa é minha avó, Rose Cortijo. Ela nasceu em São Roque, em 1958, e quando tinha 2 anos, veio morar em Itu com sua tia. Aos 11 anos, começou a trabalhar como manicure, buscando uma vida melhor, e desde então nunca mais parou. Já trabalhou como inspetora em escolas, época essa que guarda com grande carinho e conta as histórias até hoje. Infelizmente, não pôde realizar seu grande sonho de cursar uma faculdade de letras, devido às suas condições financeiras. A Rose atualmente lava e passa pra fora, e é uma mulher batalhadora e única. Essa é minha avó, Maria de Fátima. Ela tem 64 anos e nasceu em Tapetininga, mas quando criança mudou-se para a capital paulista. Começou a trabalhar aos 14 anos como secretária, sendo um desafio conciliá-lo com os estudos. Vó Fá sempre teve 2 grandes sonhos, viajar o mundo e ser médica, mas como sua família era pobre, seus sonhos pareciam quase impossíveis. Porém, por ser muito batalhadora, se tornou enfermeira e participou da primeira equipe de UTI aérea do Brasil, ter uma carreira de 35 anos de muito sucesso. Essa é minha avó, Oraide. Ela nasceu em Itu e é quase centenária. Trabalhou desde os 14 anos como operária, uma profissão que necessita inteiramente da mão de obra. Porém, isso não a impediu de sempre oferecer afetos à família. A simpatia é sua característica mais marcante, o que a torna mais especial ainda. Oraide sempre tem boas histórias para contar, histórias que fizeram parte de sua vida, as quais eu nunca deixaria de ouvir. Essa é minha avó, Sara. Ela tem 60 anos, nasceu em Itu e morou por vários lugares durante sua infância. Seu primeiro emprego foi em um escritório aos 16 anos. Ela conciliava os estudos com o cuidado da casa, onde era responsável por tomar conta de seus irmãos. Mas aqui em Itu foi onde ela encontrou seu marido e iniciou sua vida, formou uma família. Virou mãe de 2 filhos e avó de 2 netas. Sara significa amor, carinho e dedicação. Essa é a receita para ser a melhor avó do mundo. Eu sou uma pessoa de sorte. Tenho uma avó sensível e ao mesmo tempo muito forte. Ela é matriarca de uma família cheia de amor. Plantou uma semente em nós e a levamos para onde for. Um sorriso sempre presente em seu rosto ofusca qualquer marca da idade em seu pescoço. Os braços abertos, prontos a oferecer, um abraço apertado para quem aparecer. Seu maior ensinamento é que o amor supera qualquer tormento. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço.